Porque a iniciação científica, na verdade, ela é o começo de uma, ela é o começo de uma, ela é o começo de uma grande carreira, né? Ou seja, uma carreira que começa com a iniciação científica, isso que o nome chama iniciação científica. Eu vou falar mais detalhadamente durante o curso, né, com um pouco mais de cuidado em sessões específicas, mas a iniciação científica ela pode ser vista como uma espécie de estágio mesmo. Ou seja, eu não sei como é na sua faculdade, mas isso pode mudar de faculdade para faculdade. Mas na minha faculdade especificamente, a iniciação científica era uma opção, ela não era obrigatória. E você podia escolher basicamente entre quatro ou três, eu não lembro muito bem, opções para você fazer os créditos extras, né? Podia ser monitoria, estágio, iniciação científica, e não lembro da quarta, né? Acho que é isso mesmo. Mas de qualquer forma, eu fiz os três, né? Eu fiz estágio, iniciação científica e fiz também monitoria, né? Estágio, iniciação científica e monitoria, que eram, acho que isso mesmo, eram três opções que você podia fazer, né? E eu fiz os três, acho que foi uma experiência excepcional. Eu fiquei mais ou menos talvez de 1 a 1 ano e meio, ou 2 anos fazendo iniciação científica. No início, o meu trabalho ganhou o segundo lugar, numa sessão de apresentação, apresentava todo mundo lá, eu fiquei em segundo lugar. E, na verdade, em parte, acho que ficou em segundo lugar, assim, teve umas histórias lá de conflito de interesse, e não tinha como ficar em primeiro lugar, porque senão poderia ser arriscado, né? Porque, na verdade, basicamente, a minha orientadora, ela era a pessoa que era uma das pessoas que fazia o julgamento, né? Então, depois ela até veio falar comigo e falou: é mais que justo, porque se eu ficasse no primeiro lugar, poderia até ser perigoso, entendeu? Para conflito de interesse. Mas o trabalho acho que ficou legal, era bom, foi publicado, teve publicação internacional. E basicamente, esse curso eu quero passar para você essa minha experiência. É uma experiência que aconteceu há mais de 10 anos atrás. Mas, como falei, a iniciação científica ela pode ser vista como uma iniciação para a vida científica. Então, se basicamente eu ofereço nesse curso uma visão, uma visão do depois, né?